psicologia no campo da educação está historicamente presente na formação de psicólogos desde o início da regulamentação da profissão. Neste contexto, a Comissão Nacional de Psicologia na Educação do Conselho Federal de Psicologia lança para a categoria e estudantes o site PsinaEd, uma ferramenta virtual de interação com os interessados nesse campo. O site visa apresentar os principais desafios e problemas da área, contribuições teóricas para a formação, legislações envolvendo a psicologia na educação, além de fornecer um mapeamento dos concursos em âmbito nacional e notícias relacionadas à área. Quer saber mais? Visite psinaed.cfp.org.br e venha contribuir com a atuação da psicologia na área da educação.